Pessoal, beleza? Hoje, 9 de fevereiro de 2020. Agora são exatamente 14 horas e 30 minutos. Deixa eu virar aqui, pessoal. Quero mostrar para vocês uma coisa aqui, ó. Aqui tá a canaleta aqui, só que a água vazou foi aqui, ó. Entendi, foi nada. Canaleta ali, ó. Canaleta aí, ó. Ela vai reto ali, ó, e tem entrada ali, só que a água vazou foi aqui. E aqui também, não entendi também. Em vez da água descer ali, ó, a água desceu foi aqui nesse buracão aqui, ó. Também não entendi o que aconteceu. Deixa eu dar um cheguinho aqui embaixo aqui, se eu não cair, né? Deixa eu ver o que aconteceu aqui. Ah, o negócio ali parece que deu infiltração, ó. Ali, ó. Parece que deu infiltração aqui, ó. E a água vazou por baixo aqui, ó. Olha lá. Aquela manta ali, olha lá. Cheio de água, com... Tá até pingando água ali, ó. E a brita ali também, ó. E aqui era onde que a água tinha que descer, ó. Deixa eu descer aqui, ó. Pera aí, pessoal. Descer aqui, ó. Pera aí. Ui! E a água tinha que descer aqui, ó. A água tinha que descer aqui, ó. E reto ali, ó. Só que não foi. Deixa eu virar aqui, ó. Aqui, ó. A água tinha que descer aqui, ó. Aqui, ó. A água tinha que descer aqui, ó. Ali em cima ali tá a pista. E a água tinha que vir por aqui, ó. E aqui tá o buracão aqui, ó. Que eu não entendi que buracão é esse. Por que que a água veio pra lá? Caiu ali, né? A água tinha que vir descer aqui, ó. Não é descer lá, não. Deixa eu tentar passar de baixo aqui, ó. Tá na beira da pista aqui, tá maior perigo. Deixa eu subir aqui, ó. Pera aí, pessoal. Opa! Atravessar aqui, ó. Ó. Aqui tá a canaleta, ó. Ó. Vou andando pra vocês na canaleta pra vocês verem. Até perigoso eu cair aqui nessa canaleta, né? Quero mostrar pra vocês que aqui na frente até colocaram a sinalização aqui, ó. Aqui, ó. Colocou a sinalização aqui por quê? Porque aqui o trem caiu, pessoal. Olha só se tem cabimento tem uma vez. E caiu aqui, ó. Aqui. Ó, caiu aqui, ó. Não sei se isso aqui é trinca. Ó, vai reto de fora a fora aqui, ó. E aqui tá um negócio que caiu, ó. Olha só. Olha só pra vocês verem. Aqui tá a pista. Aí, ó. A pista aqui em cima aqui, ó. E o negócio caiu, tá aqui embaixo aqui, ó. Aqui. Tem caiu de fora a fora aqui, ó. Ó. Olha só. Caiu de fora a fora. Ó. Pelo amor de Deus. Depois fala que eu sou chato. Depois fala que eu sou chato, que eu fico enchendo o saco, que eu fico pondo defeito. Não, não pondo defeito, não. Isso aqui é pôr defeito? Aqui eu tô pondo defeito, não. Aí, tá a canaleta aqui, ó. Aí, ó. Canaleta aí, ó. Aí tá a canaleta. Ó, canaleta ali, ó. Tem um negócio fundo aqui, deixa eu ver o que é isso, tá fundo ali. Olha isso aqui no chão aqui, ó. Não sei se é trinca não, viu? Parece trinca, mas não sei se é trinca não. Mas acho que não é não. Acho que é a divisa do concreto com a canaleta. Pode ser que a água tá infiltrando ali, ó. Deu uma curva aqui, ó. Mas tá normal aqui, ó. Aqui em cima aqui, ó. Esses carros aí tá indo sentido interior. E aqui tá a canaleta aqui, caiu, ó. Pelo amor de Deus, gente. Me ajuda aí. Me ajuda aí, meu Deus do céu. Olha aqui embaixo aqui. Deixa eu descer aqui. Olha aqui. Que água tem fresco. Oh, Jesus amado. Me ajuda aí, meu Deus do céu. Não vem falar que eu sou chato não, gente. Faz o negócio direitinho, meu Deus. Sai lá. Olha só. Fora fora. Ó. O trem caiu de fora fora. Não sei o que aconteceu. Ó. Eu sei, né? É a chuva. A chuva entrou aqui no meio desse negócio aqui e derrubou. Mas a chuva não tinha que ir lá pra aquela galeria lá na frente lá. Por que que não foi? Isso que eu não entendi foi isso. A chuva não tinha ido lá pra aquela galeria lá e não foi. Olha que tamanho desse buraco. Olha aqui. Olha só.
Misericórdia, meu Deus do céu. Olha aqui. Tamanho desse buraco. Ó. Deu infiltração pelo jeito. O negócio deu infiltração e o trem deu ruim demais. Ó. Tem que ficar de cima mesmo, não tem jeito. Pessoal, avacalha demais. Colocou aquele negócio ali, aquele... esse pano aí, que eu esqueci o nome dele agora. Ali, ó. Que pano preto ali, ó. Esqueci o nome dele, olha lá. Tá cheio de brita ali, ó. Coloca ele, coloca a brita em cima dele. E o trem caiu aqui de fora a fora, aqui, ó. Olha só. Tô andando aqui no barranco, aqui embaixo, aqui, ó. A BR tá aqui em cima, aqui, olha, ó. Ali é a BR, olha. Vem o caminhão ali, ó. Olha lá, ó. Ali tá a BR. E o negócio tá aqui caído aqui embaixo, aqui, ó. Olha só. Oh, meu Deus do céu. Me ajuda aí, Jesus amado. Olha só. Que caiu. Ou seja, a enxurrada, né? A enxurrada que derrubou isso aqui. Mas a enxurrada não era pra ir lá pra galeria lá na frente? Como é que conseguiu derrubar isso aqui? Isso que eu não entendi. Olha aqui a única peça veio parar. Olha aqui. A peça veio parar aqui, aqui embaixo, aqui, ó. Aqui o negócio aqui, ó, preto aqui que eu falo aqui, ó. Como é que chama isso aqui? É negócio preto aqui, ó. E coloca a brita por cima. Ah, esqueci o nome desse negócio. Felizmente, agora esqueci o nome desse negócio aqui, ó. Hora que eu lembro, tem hora que eu esqueço. Tem vídeo que eu falo o nome dele, tem vídeo que eu não falo, que eu esqueço, que é a idade, né? A idade não ajuda a lembrar. E aqui tá a peça, eu tô em cima dela aqui, ó. Ó. A meu pé aqui, ó. Em cima dela, ó. Tô andando em cima da peça aqui, ó. A peça que caiu. Olha só. A enxurrada veio aqui, ó. E derrubou o negócio fora a fora. Essa carreta aí tá indo sentido Belo Horizonte. Esses carros aí, ó. Essa outra carreta também. Esses carros sentido Belo Horizonte. E tá aqui o negócio, caiu. Olha só. A pista aqui em cima aqui, ó. O carro passando na pista aí, ó. E aqui tá o negócio que caiu, ó. Mas isso que eu não entendo. O que eu não consigo entender... Deixa eu ver se consigo subir aqui. Sem cair, né? Ah, não. Vou subir, não. Vou cair aqui. Deixa eu andar aqui embaixo, que é melhor. Vou andar nessa peça aqui, ó. O que eu não entendo é o seguinte. Não tem a galeria aqui na frente aqui. É melhor pra subir, ó. Aqui, deixa eu virar aqui, ó. Aí, ó. A chuva vinha de lá. A chuva vem de lá. É isso? A chuva vem dali. Não era pra jogar isso aqui no chão. Como que jogou isso aqui no chão? Aqui, ó. Como que jogou isso aqui no chão? Tanta pressão assim? De água? A água é pra vir de lá. Deixa eu virar aqui, ó. Passar aqui, ó. Ó. Ir reto aqui, ó. Ir reto aqui. E descer aqui. Será que esse zero... essa galeria, né? Dessa água, que galeria que chama, né? Esse negócio aqui desse água aqui, ó. Será que fizeram no lugar errado? Aqui. Aqui, ó. Será que fizeram isso aqui no lugar errado? Tinha que ser lá, aonde caiu? Lá, ó. Deixa eu virar aqui, ó. Lá na frente, lá, ó. Lá onde tá aquela marcação lá, sinalizando ali, porque não pode chegar na beiradinha. Que a pista caindo. Na verdade, colocou aquilo ali pra não andar na beiradinha, porque a pista tá caindo. A carreta ali, ó. Essa carreta tá indo sentido Belo Horizonte. Olha só. Ó, e aqui, ó. Tá essa onde a água tinha que descer. Em vez da água descer aqui, não. A água foi, estourou lá, ó. Estourou lá na frente lá. Rebentou tudo. E jogou o tempo pra barranceira abaixo ali. E pronto, e acabou. Não sei se a pista tá cedendo. Provavelmente a pista deve estar cedendo. Aí colocou a marcação ali pra evitar dos carros passar na beirada ali. Acabadinho jogar o negócio no chão lá embaixo, lá, ó. Lá pra baixo, lá, ó. Deixa eu chegar aqui na beiradinha aqui, ó. Aí, ó. Tá ventando pra caramba. É, desculpa aí, pessoal. Tossindo aqui. Ali, ó. A pista cedeu. Sei lá se a pista cedeu, mas a pista não cedeu, não. É o negócio ali, esse negócio na beiradinha aqui, ó. Que não aguentou a pressão da água, pelo jeito, ó. Ele não aguentou a pressão da água. E o que que fez? Jogou o negócio no chão, estourou tudo e boa. Mas pelo jeito mesmo parece que deu infiltração.
Deu infiltração. Aqui, ó. Aqui nem tá usando, tá trincado, ó. Aqui, ó. Até uma trinca aqui, ó. Desse negócio aqui, ó. Aonde a água descer aqui, ó. Aqui, ó. Aonde a água vai descer, ó. E aqui, ó. Outro buracão também aqui, ó. Deixa eu subir pra cima aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu virar aqui embaixo aqui, ó. Aqui, ó. A meu pé aqui na beirada aqui, ó. Olha o tamanho desse buraco aqui. Ou seja, em vez da água passar nesse negócio aqui, ó, e descer aí lá pra baixo lá, ó. Não. A água saiu foi aqui, ó. Por baixo aqui do negócio aqui, ó. Por baixo aqui, ó. Tá em cima aqui do negócio, meu pé ali, ó. A água deu infiltração aqui, ó, e desceu por fora ali, ó. Olha só. Você tem cabimento, negócio desse? Olha só. Você tem base? A água desceu foi ali, ó. Não é pra descer, não era aqui? Por que que a água desceu por aqui? Porque, ou seja, ela deu infiltração aqui, ó. Infiltrou aqui, deu infiltração aqui, ó. Pode ser nessas trincas aqui, eu sei lá. Esse negócio trincado aqui, ó. Mas infiltrou foi aqui, ó. Deu infiltração foi aqui, ó. Nesse negócio aqui, ó. Aí, ó. Aqui tá a canaleta aí, ó. A canaleta lá, tá cheia de areia lá. Ó, tá de areia ali, ó. E aí vem por aqui, ó. Vira aqui, ó. E a água vai e desce aqui, ó. Só que não desceu água nenhuma aqui, não. A água que era pra descer aqui. Não entendi. A água era pra descer aqui, não desceu aqui, não. A desceu foi aqui, ó. Ô, gente, é cada uma que acontece, que parece duas, viu? A água desceu foi aqui, ó. Olha só. Onde a água desceu, ó. Passou por fora ali, ó. Ô, meu Deus do céu, me ajuda aí, gente. Olha só. Aí tá a canaleta. E lá na frente, lá, ó, é onde que tá o. Esse sinalizar ali, ó. Pra ninguém passar próximo aqui. Essa carreta tá indo sentido interior. Vereador Valadares, Patinho, Teflotone, Timote, por aí vai. Então eles colocaram ali pros carros não passar próximo ali, ó. Porque senão acaba de derrubar aqui essa canaleta. Pelo amor de Deus. Então é isso aí, pessoal. Inscreva-se no nosso canal. Vocês não vai só inscrever no nosso canal, pessoal. Você vai acompanhar isso aí, ó. Acompanhar isso aqui, ó. Coisa importante. A obra da duplicação da BR-381. Ou seja, fez serviço bem feito, nós mostra. Fez serviço mal feito, nós mostramos também. Então tá aqui, ó. Mais um serviço aqui que deu ruim aqui, ó. Estão mostrando também. Fez bem, nós mostramos. Não fez direito, mostramos também. Então você inscrever no nosso canal, você vai acompanhar a obra da duplicação da BR-381 em Minas Gerais. Do lote 7, que é o de Caeté, Barão de Cocais, e o lote 3.1, que é o lote lá da cidade Antônio Dias. Então tá aqui, ó. O negócio caiu aqui, ó. E seja membro, pessoal, no meu canal. Ajuda aí, pessoal. Seja membro do meu canal. Que assim eu posso juntar um dinheiro e comprar mais câmera, mais bateria, mais HD. Na verdade, eu quero comprar um outro drone. Porque a bateria tá cara demais. Melhor comprar outro drone. Então, quem puder aí e acha que esse trabalho meu é muito importante para você e você deseja me ajudar, então, pessoal, sabe que toda ajuda, por menor que seja, ela é muito importante. Então, a partir de R$ 2,99, você pode ser membro do meu canal. R$ 2,99 por mês. A partir de R$ 2,99 por mês, você pode ser membro do meu canal e assim você vai me ajudar. Beleza, pessoal? Então, um abraço a todos e até o próximo vídeo, meus amigos, minhas amigas do YouTube. Um abraço, pessoal. Fique com Deus, todo mundo.